Eu queria, senhor presidente, senhores parlamentares, de certa forma lamentando, informar que ontem a Câmara dos Deputados é, votou, apreciou o PL2-2015, que trata do acesso à biodiversidade. Eu fui relator na Comissão de Meio Ambiente dessa matéria aqui no Senado na Comissão de Constituição e Justiça, fizemos um bom debate aqui no plenário, tivemos a ajuda da maioria da casa acolhendo um relatório que fiz, graças à ajuda que tive de técnicos profissionais competentes, sejam do meu gabinete, a turma do gabinete se dedicou, foi vitoriosa em me ajudar a fazer um bom trabalho legislativo, mas também técnicos e profissionais de órgãos públicos de instituições de pesquisas e também representantes de entidades do movimento socioambiental foi fruto das audiências públicas que fizemos, que nós entendemos e concluímos que seria importante promover modificações no PL 2 2015 que trata do acesso à biodiversidade. Tive o apoio. Em todas as propostas que apresentei na Comissão de Meio Ambiente, aprovei todas. Ao todo no projeto aqui nós fizemos 22, 23 modificações. 23 modificações. Dessas a Câmara dos Deputados aprovou seis de mérito, cinco de redação sem maiores importância, mas a Câmara rejeitou 12 Modificações que fizemos aqui no Senado nessa matéria e que eram questões de mérito. Óbvio que isso é parte do processo legislativo. Esse tema vem sendo debatido no Brasil há 20 anos. Os brasileiros devem se perguntar: mas o Brasil é o país que tem a maior riqueza de recursos naturais do mundo, tem a maior biodiversidade do planeta, alguém pode dizer, mas o que é que a biodiversidade? As espécies o conjunto da vida seja vegetal ou animal é o que forma essa biodiversidade. Nós temos a maior biodiversidade do planeta. Quase 20% dessa biodiversidade aqui no Brasil e de forma ela ocorre aqui de forma endêmica, ou seja, muitas das espécies de animais, vegetais só ocorrem no Brasil. E toda a produção agropecuária Toda a produção de fármacos, toda a produção de cosmético, química, ela não utiliza essa biodiversidade brasileira. Nós trabalhamos com espécies exóticas. As espécies florestais que usamos na silvicultura são espécies que vêm da Austrália. As espécies que usamos na agropecuária também são de fora a laranja, a soja, a cana o café os equinos também são de fora. O gado nosso é origem de fora, até o capim é africano. E isso tem causado um enorme prejuízo à economia brasileira. Ela perde competitividade, mas tem causado algo mais grave ainda. Ela tem causado a destruição dos recursos naturais. Nós temos hoje muitas espécies com risco de, de serem extintas. E por que, que nós temos essa situação? Porque nós não valorizamos essa biodiversidade. Ora, se ela não tem valor econômico, se ela não tem valor simbólico e importância para nós, ela pode ser queimada, pode ser destruída. É essa lógica equivocada, insustentável, errada que o Brasil tem adotado. Aí agora, o governo federal. Depois de 20 anos tivemos aqui na assinatura no Brasil da rio 92 a convenção da biodiversidade onde 169 países estabeleceram um entendimento sobre biodiversidade falaram olha, cada um tem autonomia sobre a sua biodiversidade e cada um dos países precisa fazer uma lei de acesso à biodiversidade. Isso foi no Rio de Janeiro em 92. Só agora o Brasil está votando a sua lei de acesso à biodiversidade, ao patrimônio genético, ao conhecimento tradicional e também estabelecendo regras para a repartição de benefícios. Ou seja, quando alguém for fazer uso econômico do conhecimento que os índios, que as populações tradicionais detêm e adquiriram ao longo de tempos, ela tem que de alguma maneira fazer alguma compensação, algum pagamento. Quando for usar o patrimônio genético que nós temos, também tem que ser feito alguma compensação, algum pagamento em benefício da natureza. A senadora Marina, minha conterrânea, dedicada a essa causa, ela tentou fazer valer aqui os sonhos de Chico Mendes que sempre nos apontou o caminho. Em quantas vezes andando com ele na floresta, acompanhando visitantes no Acre, conversando sobre os, a, o desmatamento, a destruição, o Chico Mendes falava: "Poxa, tá aqui tanta riqueza na floresta. Solução para os problemas de saúde, solução para até para embelezamento, solução para tudo, para fazer casa, para desenvolver atividade de criação e nós nunca tínhamos feito uma lei de acesso à biodiversidade. Para piorar com esse, com essa situação que o Brasil tem, uma espécie, alguns brasileiros têm, de complexo de vira-lata, qualquer um que tentava fazer pesquisa, qualquer cientista, qualquer instituto importante, sério de pesquisa, que começava a querer estudar a Amazônia, disse que era biopirata. Era pirata. Então, as empresas, os pesquisadores, as entidades, as organizações, a comunidade científica receiosa não acumulou conhecimento sobre a biodiversidade brasileira ao longo desses anos. A Marina apresentou projetos, foram três. Os projetos foram transformados, em parte, numa, numa medida provisória, no governo do presidente Fernando Henrique, em 2001, Ganhou eficácia de lei por conta de uma modificação na tramitação e na edição de medidas provisórias que o Supremo adotou em 2003 e passou a ser uma lei. Uma lei que ninguém aplicava. O governo da presidenta Dilma, depois de longo debate, ora capitaneado pela, pelo Ministério do Meio Ambiente, ora pelo Ministério da Agricultura, Elaborou uma proposta. A proposta chegou aqui no Congresso, na Câmara dos Deputados, mais em função da pressão da indústria do que da necessidade, do que de uma decisão política de que o Brasil precisa ter um instrumento tão importante como a Lei de Acesso à Biodiversidade. Mas tudo bem. A motivação. Não importa, o importante é que chegou no Congresso a proposta. A Câmara dos Deputados teve oito meses para trabalhar essa proposta. Oito meses, senador Ataíde. Fez, fizeram o trabalho deles. O movimento socioambiental, os seringueiros da Amazônia, companheiros de vida toda de Chico Mendes, os povos indígenas, as organizações sociais reclamaram que, mesmo em oito meses, não foram ouvidas. Não apresentaram suas propostas. Não colaboraram com suas ideias e suas preocupações. E a lei de acesso à biodiversidade, ela tem pelo menos três grandes temas a ser tratados. O primeiro, acesso ao patrimônio genético. O segundo, acesso ao conhecimento das populações tradicionais e o terceiro, a repartição de benefícios. Exatamente os que podem se beneficiar com a aplicação dessa lei, os que podem ser parte dela com seu conhecimento, não se sentiam contemplados, não tinham sido ouvidos. Fizemos audiências públicas na Comissão de Meio Ambiente. O senador Otto Alencar foi fundamental, me convidou para ser relator. Tivemos o apoio na minha Comissão de Meio Ambiente. Fui relator também, designado pelo senador Maranhão, na comissão de Constituição e Justiça dessa casa. O senador Douglas foi em outra comissão e o senador Thelmário Mota em outra. O presidente Renan, a mesa diretora estabeleceu como prioridade. Os líderes da casa também, o líder Eunício, o líder Humberto Costa, pautaram e nós fizemos 23 modificações na lei. Modificações não para diminuir a importância da Câmara dos Deputados, modificações feitas com um propósito, usando a prerrogativa do Senado Federal que compõe o Parlamento brasileiro, apresentamos modificações aperfeiçoando essa matéria, porque o mundo inteiro estava de olho, está de olho em que lei o Brasil vai fazer de acesso à biodiversidade? Que lei o país que tem a maior biodiversidade do planeta vai apresentar para o mundo? Muitos países vão se inspirar nessa lei que a Câmara votou ontem. E que nós tínhamos trabalhado nela com muita dedicação, como homenagem à ideia, à memória de Chico Mendes. Parabenizo o relator na Câmara e agradeço pela aprovação de alguns pontos que não tenho dúvida são importantes. Ele acatou, por exemplo, emenda 2 e 3, uma sugestão que apresentamos e depois virou uma modificação importante na lei, porque quando veio da Câmara uma, vejam só, hoje qualquer cientista de qualquer universidade Seja da Fiocruz, seja da Embrapa, de qualquer instituição importante. For fazer pesquisa na Amazônia, ele não consegue fazer. Quiser conhecer a nossa biodiversidade, ele não consegue, ela é chamada de biopirata. Mas o projeto de lei já saiu de direto para um outro estágio extremo, que é uma empresa privada de qualquer lugar do mundo pode vir, se instalar na Amazônia e fazer a sua pesquisa, transformar nossa riqueza num produto e ganhar bilhões, a revelia das empresas da comunidade científica. Fiz uma alteração. Uma empresa internacional que queira, uma pessoa jurídica do exterior que queira nos ajudar a conhecer mais a Amazônia, nos ajudar a desenvolver produtos na nossa biodiversidade que não é só a Amazônia, é todos, todos, são todos os biomas, ela pode sim e deve vir, mas se associando a uma empresa nacional. Uma outra emenda. Nós trabalhamos o final de um conceito de agricultor tradicional. Ao final desse conceito, acrescentou-se a expressão incluindo o agricultor familiar, que também é um conceito de lei no nosso país. Muito importante e que atendeu o movimento dos trabalhadores da agricultura familiar. A outra alteração que fizemos foi no artigo 17, parágrafo 9. A União estabelecerá, por decreto, a lista de classificação da repartição de benefício. O que é isso? O governo mandou para a Câmara dos Deputados uma proposta, senador Ataíde, de acesso à biodiversidade, onde o governo não chegou num consenso. Seis ministérios não se entendiam. Mas que produtos vão pagar benefício para a comunidade ou para o meio ambiente quando forem. Que substâncias, quando foram transformadas em produtos? E nós fizemos uma alteração. Em vez de discutir se teria uma lista negativa dos produtos que não. dos produtos que pagam e dos que não pagam, nós falamos que o governo vai estabelecer por decreto. Como é que nós podemos saber o que vai pagar ou não pagar se nós não conhecemos a nossa biodiversidade? Um outra. Então foi da maior importância essa solução e foi mantido pela Câmara. E eu agradeço. Um outro. A Emenda 15, que o ato do Poder Executivo disciplinará a forma de repartição de benefícios na modalidade não monetária. Tem uma modalidade que a natureza é que tem que ganhar. E isso também foi mantido. Uma outra, já estou concluindo, senhor presidente: está é... incluído aqui o conceito de atividade agrícola. Isenta-se também da repartição de benefício a exploração econômica de material reprodutivo de espécies utilizadas para os fins. Não alimentares, como a cana-de-açúcar, utilizada para fins energéticos, e a celulose, utilizada para a produção de papel. Então, esse foi um aperfeiçoamento importante. E o último ponto que foi votado, a, a, recepcionado pela Câmara, é o que trata de algo que é só um ajuste: de que a implantação dos tratados internacionais sobre patrimônio genético ou conhecimento tradicional associado. É quando aprovados pelo Congresso Nacional e promulgados, e não é, fazendo referência só aos que o Brasil é signatário. Mas eu concluo, então, senhor presidente, dizendo que algumas, algumas modificações, aperfeiçoamentos importantes que tínhamos feitos não foram recepcionados. E devo dizer que, como é uma lei que vai ser regulamentada e como é o primeiro passo que o Brasil dá. Para se tornar um exemplo no país de uma economia da bioeconomia, bio de uma economia do século XXI, sustentável, uma economia que possa passar para os brasileiros, para quem vive na Amazônia, 25 milhões de pessoas vivendo na Amazônia, passando necessidade, uma parte dela, morando na região mais rica do planeta. Isso não tem sentido. Quer dizer, pessoas que moram no meio de riquezas passando necessidade. Com essa lei está criado as condições para os estados, para muitas comunidades desenvolverem atividades econômicas verdadeiramente sustentáveis. E quanto mais desenvolvermos atividades sustentáveis, dependendo, usando a floresta e os recursos naturais, mais certamente vamos estar preocupados para que ela não seja destruída. Então, eu estou satisfeito, cumpri meu meu papel. Acho que a lei que votou-se ontem na Câmara é muito melhor do que a que chegou aqui no Senado pela primeira vez, mas eu acho que o Brasil ainda tem muito a fazer nesse tema e espero que o governo da presidenta Dilma, que a ministra Isabela Teixeira e outros ministros possam nos ajudar a seguir lutando junto com o movimento socioambiental para que o Brasil tenha a melhor legislação. De acesso à biodiversidade, a melhor legislação de acesso ao patrimônio tradicional das populações e a repartição de benefícios. Digo a todos os seringueiros e habitantes da Amazônia, indígenas e não indígenas, nós fizemos aqui uma boa luta, tivemos grandes avanços, mas agora vamos ter que fazer uso da lei conforme ela foi aprovada ontem na Câmara dos Deputados. Muito obrigado, presidente.